Dados vivida no mundo depois da Segunda Guerra Mundial. Incapaz de compreender. Justamente porque representa uma frustração económica que nunca mais volta. Foi necessário o esforço e a decisão esclarecida, com todas as implicações mundiais decorrentes do facto, um esforço de países como é a União Soviética, de facto, como é a Cuba, que evitou decididamente que Olmo Roberto, acompanhado não só teoricamente, mas no terreno, com outros indivíduos chamados socialistas, que evitou que a África do Sul, que trazia blindados e não palavras, não trazia jornais à África do Sul, foi justamente esta decisão que possibilitou que aquele jornal fosse até distribuído por Angola. De resto, nem estaria distribuído no tempo todo. Qualquer coisa que não se pode ainda compreender. Se aquele jornal representa um anticomunismo visceral, se aquele jornal representa uma agressão ao povo de Angola, se aquele jornal é uma ameaça permanente à independência nacional, se aquele jornal é um perigo permanente ao povo de Angola, às massas trabalhadoras, como é que hoje se repete, como é que eles conseguem publicar isso permanentemente? Quem é que permite que isto seja feito em Angola? Há qualquer coisa que tem que ser esclarecida. Por detrás desta oca há mãos criminosas de certeza absoluta. Há mãos estranhas e têm que ser detectadas e punidas com a severidade merecida. Concluir e acabar esta primeira parte, nós devemos pura e simplesmente dizer que estamos em presença de uma estratégia diferente de novo tipo. É uma estratégia que passa as fronteiras de Angola. Nós estamos perante, com esta oca e coisa do género, perante uma agressão de novo tipo, mais subtil. E nós vamos esclarecê-la no fim também dessa exposição. Há muitos angolanos com saudades daqueles que mataram o povo de Angola.
dos angolanos que fazem tudo, dão o máximo da sua energia, da sua capacidade mental, para nos convencerem que um antigo dirigente, por exemplo, da FUA, pertence nas estruturas quaisquer desse Estado. Já os agentes da PIDES que pertenceram a FRA, a FUAS, esses indivíduos façam o que puderem fazer, e que eles não podem participar do Estado de Angola. E dizer isso político há de ser uma luta de vida ou de morte. É que esta luta tem que ser travada. Esta luta terá que ser energicamente definida. Porquê? Porque se, de facto, esses lacaios vendidos ao imperialismo, se de facto, esses indivíduos que querem outra vez mudanças só políticas, mas que as realidades económicas permaneçam nas mãos daqueles indivíduos que ontem colonizaram, se de facto esses camaradas permanecem nesta luta, que é uma defesa ao ponto de vista do colono, ao ponto de vista do capitalista, se isto de facto vir a dar-se, o bureau político tomará medidas severas, severíssimas, para se cortar isso já desde a raiz. Falta dar um elemento para saber se somos ou não somos efetivamente esquerdistas. É que um esquerdista é um populista por excelência. O esquerdista é aquele indivíduo que, tendo tido grandes problemas de luxo e está revoltado contra eles, está indignado contra eles agora, que tem qualquer tipo de frustração, está indignada com esta frustração, ele procura captar a simpatia das massas. E a única maneira de captar a simpatia das massas é utilizar práticas populistas. É, por exemplo, não pentear o cabelo. É, por exemplo, não escovar os dentes. Ele tem que andar roto e diz que isto é ficar ao nível das massas. Essa atitude que é populista, essa atitude que é de facto de um gajo de extrema esquerda. Abaixo o maoísmo! Abaixo o maoísmo! Abaixo! Um país que quer avançar para o socialismo, ele tem que atravessar uma fase, que é a fase de transição. Negá-la é de facto ser total dogmático. Mas seja qual for a forma desta transposição, desta passagem por um novo regime de produção tipo socialista, há uma realidade que é incontestável. É que
tem que haver a violência revolucionária das massas sob os seus antigos castigadores. Esta é uma das questões de vida ou de morte da Revolução. Se um governo que sai das ruínas como em Angola, um governo ainda perfeitamente jovem, sem aquele calo do tacto diário com o imperialismo, um governo que mal sabe ainda fazer a percepção do que vai pelo mundo, em forma de estratégia de agressão, permite que toda a chusma de reacionários permaneça, este governo não dura 2 anos, desaparece. Objetiva, não é novidade, é que não somos nós a dizê-lo, não estamos a inventar absolutamente nada. Isto é o que é na universalidade da prática revolucionária. Não se pode construir um Estado democrático revolucionário, mesmo a tal democracia do tipo liberal, burguesa, etc., reformista e assim por diante. É que é impossível esta construção misturando-se, vivendo na mesma casa como em Angola, reacionários e homens da FUA, da PIDE e do imperialismo internacional. Tem que ficar expressamente claro que o povo colonizado, quando chega ao poder, não quer fazer vinganças. A vingança é um elemento político contrário ao ponto de vista dos operários, dos camponeses. Não se trata de vinganças. Trata-se, isto sim, de esmagar toda oposição sistemática às massas populares em Angola. Isto tem que ser feito. Ora, se não se pode permitir que todos os indivíduos da reação participem na vida política do nosso Estado, muito menos permitir-se que antigos agentes da PIDE, sempre eu hei de repetir, muito menos permitir-se que aqueles angolanos que até na noite do dia 23 de abril de 1974 falavam mal dos guerrilheiros, chamando-lhes turras. Não se pode permitir que esta cambada de angolanos, não interessa o seu grau de instrução, chamem os de reacionar os outros militantes honestos. Muito bem.
Quando o colono sai, não está o problema resolvido. Está apenas uma situação. Está ganha a chamada batalha política, não consolidada apesar de tudo. Mas fica a batalha económica, porque tem que ser no terreno económico onde o povo tem que pôr os pés do seu poder. É no terreno da economia, perfeitamente realizada no interesse das massas, que reside a fortaleza, o bastião inexpugnável de um povo que se quer libertar. Ora, em Angola, disse o camarada presidente Luís, quando estivemos lá anteontem, que pôs há colonos em Portugal que continuam a mandar cartas por províncias a pedir que regressem justamente para continuar a exploração das próprias fazendas. E mais, vão bastante longe. A ousadia daqueles colonos é grande. A sua audácia extraordinária, porque eles chegam pelo correio a enviar procurações. Recebemos dias, os gabinetes ficam cheios de procurações. Eu estou na Figueira da Foz, eu estou no Alentejo, preciso que o Alberto, que ficou em Luanda, seja o meu procurador da casa que está, por exemplo, em qualquer bar de Luanda. Isto porquê? Se um dia isto puder passar, então é o fim desta revolução. Se um Estado aceita procurações, mas procurações de quem sobre quem? Se o Estado de Angola vai denar no direito constitucional. Qual direito constitucional? O povo de Angola arrancou seu novo direito. Parênteses para dizer o seguinte: os comitês de ação no porto de Luanda, os comitês de ação no aeroporto devem ter de facto muita vigilância. É preciso detectar. Nós não estamos contra os portugueses, fique claro, não há contradição entre o povo angolano e o povo português. Estamos contra a mentalidade colonialista. E nesta base é importante detectar ali, no aeroporto de Luanda, estes aviões que chegam à meia-noite quando as pessoas estão a dormir. É importante ver quem é que desce e mais, saber ver quem são estes homens que em Angola vão à noite facilitar que eles entrem em Angola. Camaradas, ainda dentro da própria lei do poder popular, é uma questão só de uma boa interpretação, os comitês de ação têm muitos pontos para apresentarem suas queixas, mas só que a queixa seja verdadeira. Oca, ali posto, extrema esquerda. Qualquer coisa que nos meses passados também era qualquer coisa como extrema esquerda. Dois. Né? Y mais tal. Revolta ativa que continua a sabotar a revolução. Outro lema. Esta
este conjunto de indivíduos, de realidades, formam a chamada, o chamado oportunismo de esquerda, que tem muito do oportunismo da direita. Portanto, de um lado, a extrema esquerda. E quem é do outro lado? Do outro lado, um ponto de vista, por exemplo, reformista, que nega a violência das massas em Angola sob a reação interna. Então, esses extremos, que é a mesma coisa, de um lado a extrema esquerda, do outro lado o reformismo, casam-se, e não há dúvidas, deve começar a ser este conjunto o inimigo principal em Angola. Eu não começo aqui. É importante dizer que, nessa definição de inimigo principal, é o imperialismo, inimigo direto, correto. Mas nós definíamos o inimigo direto em função dos seus agentes internos, UPA, FENALÁ, etc. No lugar desta UPA, FENALÁ, estão novos agentes internos. Volto-se a dizer, extrema esquerda, esquerdismo, mais reformismo. Portanto, e com todos os seus ramos exteriores, isso é a grande, este é o grande inimigo do povo de Angola. São os sabotadores, são esses que se opõem a arrancadas mais avançadas. Portanto, não me parece correto que se defina a pequena burguesia em Angola como inimigo principal. Não. É preciso, sim, paralisar a instabilidade do pequeno burguês. É uma coisa diferente. Paralisar, porque eles são instáveis, de fato. O pequeno burguês vai onde a correlação de força é boa. Se tudo hoje está ao lado do povo, sim, senhora, é homem do povo. Se está, se as coisas viram, a situação vira, está ao lado de onde esta atitude do pequeno burguês. Portanto, há vacilação. Portanto, o que é importante é imediatamente paralisar a instabilidade do pequeno burguês, mas não derrubá-la já. É preciso derrubar, destroçar o inimigo principal, que começa a ser ali a aliança extrema-esquerda, sectários, os homens que poderão ser homens da direita, a dizer. Esses é que devem ser destroçados nesta fase. É importante que se esmague a reação. Mas esmagar a reação não é, se há casos de reeducação, correto. Se alguns poderem ser recuperados pela reeducação, pela persuasão, está certo. Mas os intransigentes, os mais caturras, os mais obstinados, estes devem ser destroçados. Nós vamos passar a atuar não por palavras, mas por ações. A partir, vai ser a semana que entra. Vai ser ao longo, começa na próxima semana. Mas, entretanto, as primeiras medidas são as seguintes. Todos os indivíduos marcadamente reacionários, aqueles que individualmente forem conhecidos como OCA, seja o mentor, seja o escritor, seja o distribuidor, aquele que for, até agora, apaixonado, fiel da revolta ativa, seja o mentor, o ativista revolta ativa, ou coisa que valha, quem for apanhado nessa atitude,
ele terá de ser imediatamente preso. Façam as acusações que forem feitas. E então que nos chamem mesmo esquerdismo, que o nome será bom se for este. Então que digam tudo, mas nós estamos convencidos que com este cerco todo do imperialismo a cercar toda Angola, do norte ao sul, com este movimento de reacionários vindo de toda parte do mundo sem controle no aeroporto, com a existência de todos os reacionários dentro do país, não. Para que saiamos vitoriosos, é importante ter outras experiências. E no mundo, houve alguém que foi acusado, depois de morto, não faz mal. Mas acusado, e nós vamos negar o lado grave dele, mas houve de facto a decisão do Partido Comunista da União Soviética na época de Stalin, que fez com que a reação não pudesse triunfar na União Soviética. Evidentemente que erros terão que ser evitados. É importante que ninguém se vingue de alguém porque é seu inimigo pessoal. Esses casos serão vistos. Mas é que nós conhecemos quem é a revolta ativa. Nós conhecemos onde é que eles trabalham. Nós conhecemos quem, daqui a pouco, quem são os ocas. Não, em relação a estes, não há mais provas.